E aí galera, tudo tranquilo com vocês? Deus seja na área, estamos aqui para mais um vídeo nesse canal. Mais um joguinho das antigas. Baixei esse game aqui, Mickey Mouse, Mickey Mania, né? O moleque. E tem um Mickeyzinho ali, ó. É o capitão do barco. Calma que eu quero... Não tô conseguindo ir pra frente. Ah, tá. Eita, poxa. O Mickey Mania se assustou comigo e correu. Espera, amigo, não vai... Meu Deus, que isso? Oh, nossa. O que tá acontecendo? Calma. Pula aqui. Pula aqui. Deve que essas fumaças daí dão, tipo, um dano. Eu tô me dando de novo. Subir. Calma. Tá chovendo. Isso aí que tenho. Agora que eu tô prestando atenção, que isso aí que tem o cor. Trouxe cor pra esse mundo. Tá. E primeira fase tranquila. Calma. Calma de novo. Nossa, o chão cai. O chão cai. Beleza. Vazei. Que isso? Calma. Ai. Fora. Ai, meu Deus. Nossa. Ai. Então vem tranquilo, paizão. Vem tranquilo. Vem, vem, vem. E acabou. Toma. Calma aí que eu vou pegar mais. Vou. Opa. Pilantra. O que ele tá comendo? Ih. Tá, calma. Nossa, que isso? Tá. Ah, era pra mim na manha. E o bagulho cai. Meu Deus. O bagulho cai. Ih, cara de bosta aqui. Tô dizendo. Ai, tomei. Deixa eu entender aqui. Pega isso. Quebra isso. Usa isso. Joga aqui. Tchau. Ah, mas fica difícil, hein? Tem que destruir ali o bagulho, ó. Boa, destruir um. Aí. Boa. Tem Mad Doctor. Simbora. Então toma. Então toma de novo. Acho que esse morcego... Nossa, o bagulho cai, mano. Olha o esquelético. Nossa. Tree Life, Tree Life. Passei. Ai, morcegão. Ai. Morre. Legal, legal. Nossa, não é legal esses ossos aí.
Nossa, os ossos. Pega. Linda. Entrei no cano. Que isso? Tá, aqui eu não entendi. Caramba, mano, complicadaço.